Galera, beleza? Mais uma vez aqui a gente fazer uma pesquinha hoje. Thiago do canal Fisgada Garantida para vocês. Estamos aqui no pesqueiro Matsumura e vamos mostrar passo a passo para vocês aí um dos métodos que a gente procura usar aqui. Beleza? Vamos lá. Chicote, um choque líder 0,47, vou usar hoje. Para começar aqui eu vou usar um manhozinho hoje. Cevadeira, eu utilizo uma cevadeira Barão 65 gramas. A aerodinâmica dela facilita muito no arremesso, principalmente se você pega um lago um pouco grande. Aqui é grande o lago, então fica a dica, boias Barão. O choque líder que eu utilizo, que eu vou usar hoje no caso 0,47, um choque líder da Sumax. Vou usar aproximadamente aqui hoje uns 3,5 metros por aí, 4 metros. Boinha guia. Da boia guia aproximadamente até o anzol, até a antena ou o manhozinho. Aí eu deixo aproximadamente, ó. Vai dar 1,5 metros. Mas aí vocês deixam o que você, vamos dizer, achar melhor. Manhozinho é um jeito bem prático. Todos, a maioria já conhece. Não tem muito segredo. Você vai passar a linha dentro de fazer uns furinhos no EVA, você passa eles, ó. E depois você pode estar vindo travando ele com um palito de dente ou até mesmo com eu procuro antes de travar eles, eu passo um canudinho ou aqueles canudinhos de pirulito, ou ele fica mais fácil pra você passar. Você pode ver aqui, ó, tá vendo? Você passa a linha e vai ficar solto. Depois você vem e trava com um palito, porque na hora que você for fazer a regulagem fica bem mais prático. O anzol que eu vou utilizar hoje, eu uso o Morigen, anzol Morigen 16. Você pode estar usando o 15 também, ou o 14, dependendo da miçanga. O anzol o níquel, o anzol sem farpa. A miçanguinha aqui hoje, vou usar um tamborzinho. A miçanga que geralmente bate bem aqui. Miçanguinha roxa. É para dar um nó meio firme. Geralmente você gruda o anzol em algum lugar, numa madeira. Nunca vai querer segurar o anzol, galera. É na mão e querer fazer isso aqui, ó. Segura ele e puxar. Se a miçanga estoura, você corre um risco seriamente de ele ser fisgado, né? Ele fisgar no dedo, na mão. Isso pra evitar ser fisgado. Aí pra evitar um pequeno acidente logo cedo, no começo de pescaria, a gente procura fazer um método mais prático. Mas galera aí já estão todos ligados, tá vendo? Aqui você vai só travando um palitinho. Você vem e corta ele, ó, começando a ficar pronto. Dou esse nozinho e tipo, fica uma dobra. Quem pesca de manhozinho já manja nesse esqueminha aqui do nozinho do manhozinho. Mas não tem muito segredo, não. Pronto, tá pronto o manhozinho, galera. Certo? Beleza. Aí você deixa, você regula a sua altura. Eu geralmente aqui, como tá sol e o peixe ficou bem manhoso aqui, mas bem manhoso mesmo, eu gosto de deixar aproximadamente aqui, ó. Vai dar o quê, ó? Dois dedos certinho. Vai dar aproximadamente aqui uns 3 centímetros, como vocês podem estar vendo. Boinha, eu deixo essa distância como eu já havia mostrado. Uma abraçada praticamente, né, tio? Chicote deixa uns 3 metros, 3 metros e meio. É uma boia, ó. Cevadeira da Barão. Aqui no olhar, você pode... Muitos fazem o nó... um girador embaixo. Eu utilizo tanto o nó da linha da cevadeira como do chicote no gerador de cima. Aí fica ao gosto e ao, vamos dizer, ao critério de cada um. Como você faz, esse daí é o seu método. Se você que
e vai na hora montar do jeito que você utiliza, do jeito que você gosta, que você já está acostumado. Tá montado, como vocês podem ver, ó. Se falar para vocês que interfere, galera, não interfere. Uma linha não cruza com a outra. O girador já serve para isso. Eu sempre utilizo assim, eu procuro deixar sempre o do girador da cervadeira livre. Nunca tive problema, pelo menos até o dia de hoje, não posso reclamar. Certo? Aí tá pronto aqui. Só que antes de eu arremessar, eu vou dar uma escopada. Pego meu outro kit aqui, ó. Ou com a cevadeira grande, ou então com cevador, que muitos conhecem. Eu vou fazer uma ceva, pelo menos umas 10 copadinhas aí a gente vai fazer. Beleza? Vamos lá, ceva que sobe. Trabalhar. Bom dia, Gustavo. O que aconteceu aí no segundo arremesso? Tem um peixe que estourou a linha, deu uma cabeleira aqui. Daqui a pouco a gente vai recuperar a boia. A cevadeira ali, ó. Isso aí, bora pescar, né? Bora, que já vai vir a panela. Tira aí, galera. Sim, hein? Aí, saiu. Como tirar uma cabeleira? Fala aí, qual que é o tutorial? Eu sou craque, eu digo por experiência, porque eu sou experiente em cabeleira. Você tem que ir tirando até estourar a linha e você troca de linha. Da hora essa dica, hein, mano? Top. Vai pro canal. Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't. Nem entregou a caguetinha ficou inteira lá. Só pra cá, pra cá. E aí, tia, que horas são? Eu não vou falar a hora pra mim não passar vergonha, mãe. 1h35. Quarta descida já. Um peixinho. Zero peixe. Dia muito difícil aqui hoje. Mas faz parte da pesca, mas o método continua o mesmo. Se é pra sofrer, vamos sofrer até o final, não tem problema não. E aí, Dri, o que tem aí? Ah, é uma tiricinha, mas tá bom, né? Com certeza. Tá difícil o dia. Quanto isso, o Gustavo tá aqui. Filmando pra enxergar minha boinha lá no meio, que eu não tô enxergando. Quer a câmera, mano, pra gente dar um zoom ali? Ó, galera, com o zoom da minha câmera, vocês estão conseguindo enxergar a minha boinha lá, que parece um pão, ó. Não dá pra ver pra fazer só. Ó, tá difícil, hein? Tá osso hoje, tá osso. Mas vamos acertar, vamos acertar. Já já ele vem. Tá comendo bem agora, vamos ver. Dia difícil, hein? Mas é assim, fazer o quê? Vamos que vamos. E pra quem falou que o pé de galinha não pega no Matsumura, pega sim. Vai dar insistência. Mas nem que seja um pacu, nós pega. Fala aí, Gugu. Só que não pode ser carpa, aí deu ruim. Não. Só que esse daqui é o primeiro de muitos. Agora vai começar a vir o do Juninho de 20. O William tá na expectativa aqui do de 25. A Adriana falou que se pegar um de 30 vai entrar na água fácil. Vamos dar peste. O Gustavo falou que não pode pegar não, porque ele falou que aqui cobre ele a profundidade. É, se entrar na água tem que nadar com o peixe agora. Juninho passa água aí, ó. Tá com uma positividade monstra. Ele falou que sair daqui hoje, não pegar o de 35, ele falou que não volta mais aqui. Então... Aguardem que vai vir baguá. Não é não, Juninho? Vai vir baguá? Vai, olha lá. Baguá. Acabou de pular lá, mas não acertou agora. Saúde eles têm. Esse não é um peixe forte.
chicotão, mesmo chicote. Cantando. Deixa ele cansar aqui. Aqui mesmo. Vamos soltar ele. Vai embora, vai, filho. Vamos lá. Dá uma destruidinha de leve, mas é normal. Vamos lá aqui. Olha ali, aí. Ó. Aí sim, hein? Na hora? Bem na hora. Chega por hoje, de montar as coisas aqui, dia difícil, muito difícil, peixe come muito na superfície, mas manhoso demais, demais, mas faz parte, né? Vamos lá, e que vem a próxima, certo? Thiago, mais uma vez, agradeço, obrigado a garantia, valeu, um abraço.